Santa Clara, padroeira da televisão. Que o menino de olho esperto saiba ver tudo, entender certo, sinal certo, se perto bem coberto. Fala certo desse perto e do distante, porto aberto, mas calar, saber lançar-se num claro instante. Santa Clara, padroeira da televisão. Se a televisão não seja o inferno, interno, ermo, ver no excesso eterno, quase nada, quase nada. Se a televisão não seja sempre vista como a montra condenada, fenestra sinistra, mas tomada pelo que ela é de poesia. Quando a tarde cai, onde o meu pai me fez. Que cor me dói, que foi e aqui ficou Santa Clara. Saber calar, saber conduzir a oração. Posso ouvir o ser a cobra de outro éder, porque a queda é uma conquista. E as miríades de imagens, suicídio. Posso ouvir o ser o lago onde Narciso seja um Deus que saberá. Bem, ressuscitar. Possa o mundo ser como a tela e a lorixá. A Yalorixá que reconhece o orixá no anúncio. Puxa o canto pro orixá que vê no anúncio. No cowboy, no samurai, no moço nu, na moça nua, no animal, na cor da pedra, vê na lua, vê na lua. Tantos níveis de sinais que lê, segue inteira. Lua clara, triste.